O livro de Salmos sempre foi uma referência para nós cristãos, pois usamos esses poemas para nos aproximarmos de Deus e obtermos o mesmo conforto e força que os autores dos Salmos tiveram. De todos os Salmos, o 23 é, sem dúvida, um dos mais conhecidos e apreciados. Em seus versos, podemos encontrar alento e confiança para enfrentar as diversas fases da vida. Para o leitor cristão, é difícil ler este Salmo sem pensar quase automaticamente em Cristo, que é o Bom Pastor, e cuja figura é repetidamente exaltada no Novo Testamento, João 10,11, Atos 13,20 e 1 Pedro 2,25. No Salmo 22, vimos a descrição do que resultaria ao bom pastor que dá a vida pelas ovelhas. No Salmo 24, são descritas as glórias que viriam depois desses sofrimentos. Levantem-se, ó portais eternos, para que entre o rei da glória, diz o Salmo 24:9. E no meio desses dois está o Salmo 23, que nos fala sobre as experiências do cristão desde o dia em que se tornou o beneficiário do supremo sacrifício de Cristo até o momento em que participará da glória com Ele. Davi o autor deste salmo começa referindo-se a Deus como seu pastor. Todos nos lembramos que, na adolescência, Davi foi pastor de ovelhas e, no cuidado delas, passou a ter experiências que marcaram a sua vida. Como 1 Samuel 17,34 diz: Davi respondeu: Este teu servo apacentava as ovelhas do pai. Quando vinha um leão ou um urso, e Levava um Cordeiro do rebanho, eu saía atrás dele, batia nele e livrava, livrava o Cordeiro de sua boca. Se ele se levantava contra mim, eu agarrava pela barba, e eu golpeava até matá-lo. Experiência de pastor de ovelhas. Porém, nesse momento, Davi não estava pensando em si mesmo como um pastor, mas ele assumiu a posição de uma ovelha que se sente cuidada pelo próprio Deus, o Supremo Pastor. E se Davi protegeu delicadamente suas ovelhas e as defendeu, mesmo com risco de sua própria vida, certamente Deus faria muito mais por ele. É interessante ver a, a confiança com que Davi se refere a Deus como meu pastor. Ele se sentia parte de seu rebanho e sob sua proteção, e este, esta é justamente a porta de entrada, para desfrutar de todas as bênçãos que veremos no Salmo 24. Se Deus não for o nosso pastor, de maneira pessoal, tudo mais não passará de uma bela poesia e, de modo algum, trará verdadeiro conforto para a nossa vida. Hoje, faça de Jesus Cristo o pastor da sua vida, o pastor da sua família. Amém.